exames confirmam que ela está muito doente. Quando tudo parece perdido. Não consigo raciocinar sobre a hipótese de que tudo vai correr bem. Chama-se fé. Eu não tenho fé. Continuar acreditando pode tornar qualquer coisa possível. Está me dizendo que quando a minha filha caiu de 10 metros, ela bateu a cabeça no lugar certo, que não a matou nem a paralisou, mas em vez disso, a curou? Baseado numa história real. Milagres do Paraíso. Segunda, depois de Amor de Mãe, na sua tela quente.